Eles querem um Senado como a embaixada dos interesses menores, dos seus interesses menores. Meu papel será evitar que isso aconteça. Flávio Dino, Carlos Brandão, Roberto Rocha são um só. São o povo do Maranhão construindo a mudança. Que Deus proteja a nossa caminhada. Pra frente, Maranhão! Quero ver feliz o Maranhão.